estava tudo arruinado e aqui a Câmara comprou e mandou fazer a fachada toda nova. E está muito linda. Tem lá o fundo de emprego, tem lá um restaurante, tem mais outras coisas da Câmara. Mas estão tipo norte de nós, vocês estão? Ligeiramente. O que é que você ia dizer? Se não temos lá nada disto, não é? Temos o Estado do Dragão, vocês não têm. Mas temos o de Beira-Mar. É preciso vir aqui o Porto jogar para encher. É mentira. Ora, temos aqui um hotel de 9 estrelas. 9? 9? Olha, eu não sou montanha. Podem-nos montar com os outros. É só dar amor. Isto tem 9 estrelas por fora, mas por dentro tem só 4. Não tem que ter tudo. Pelo menos uma cama para a gente dormir. Pelo menos uma cama já serve. A cama só não é muito cara. Agora o comer é que morto morre. Mas saiu. Estavam aqui uns casais espanhóis que vieram ontem andar connosco e disseram ficavam ali, mas como é que eu tinha fora? Muito bom. Só dormir. Atenção, só dormir. E disse que você fechou? Não, vou dormir. Vou entrar para lá. Nada aí, fresca da viagem. A sua sorte é que a gente é do norte. Se fosse de Lisboa, você tinha que falar assim.
tudo malta fixe. Olha aí, filha. Olha aí, filha. Olha aí, filha. Mara, calça, porfa. Vou pegar, porfa. Deixa as veias que não tem.